A biblioteca da UERN reabriu hoje as salas de estudo individual. O espaço passa a funcionar de segunda a sexta-feira, sem a necessidade de agendamento. Desde o começo da pandemia, a biblioteca da UERN precisou suspender os serviços e seguir protocolos sanitários. Com o esquema completo de vacinação entre os servidores e a retomada gradual dos serviços, hoje o que voltou a funcionar foram as salas de estudo individual. Nós retornamos hoje, né, com as nossas salas de estudo, certo? A princípio, a sala ficaria de estudo individual, né? Um aluno ou um usuário por mesa, por cabine, né? Respeitando a questão do distanciamento, né, de um metro e meio. Uso de máscara no local, álcool em gel, então assim, sempre seguindo os protocolos. As bibliotecas setoriais também retornaram com as salas de estudos. Além disso, a UERN disponibiliza também de uma biblioteca virtual. São mais de 12 mil livros disponíveis. E o serviço vale para toda a comunidade uerniana que pode acessar todo esse acervo através do portal da UERN. Por enquanto, de forma presencial, o acesso às prateleiras com os livros ainda está restrito. Mas o aluno pode ocupar as mesas e cabines com seu próprio material de estudo. O que é que a gente ainda não retornou completamente? O acesso ao acervo, certo? Por questões até de segurança, né? Que a gente precisa receber o material que é devolvido. Ele precisa passar por um período de quarentena, higienização, para que a gente possa estar emprestando de novo esse acervo ou recolocando ele nas estantes. O setor precisou obedecer todos os protocolos para receber o público. Então, quem pode ter acesso a essa sala de estudo? Na verdade, a comunidade externa e interna, né? No momento, a gente não vê a necessidade de agendamento, então você chegando aqui, tendo espaço, você pode ficar, né, fazer uso dessa sala de estudo. Ela está aberta de segunda a sexta, das 8 às 15 horas.